Fala aí, pessoal. Nesse vídeo a gente vai falar desse LED da marca Jinbei de 60 watts, a bateria. E para você que ainda não conhece esse LED, esse é um LED com 60 watts. Ele tem um tipo de encaixe Bowens. Ele funciona com duas baterias NP e ele também funciona na energia elétrica, tanto 110 como 220. Aqui embaixo dele a gente tem a opção de colocar sombrinha. E aqui do lado a gente consegue desrosquear aqui para a gente estar mexendo no ângulo desse LED. Como a gente pode ver aqui, ele é um pouquinho diferente. A alça dele não fica na parte de cima, ele fica aqui nessa parte de baixo. Ele é um tipo de LED monocolor, então ele só entrega 5500K. E nele também está incluso uma panela refletora. E nesse LED ele tem um CRI de 95 e o lux dele é de 11.000. Tanto dos dois lados dele quanto na parte de cima. Ou na parte de baixo, ele tem esses furos que é para fazer a ventilação dele. Dentro dele, ele tem a ventoinha dele, que é extremamente silenciosa, não atrapalhando a filmagem. E já aqui na parte de cima, a gente usa duas baterias NP. São baterias NP 970. E você também consegue estar ligando diretamente na tomada. Então, removendo as baterias, a gente consegue colocar essa capinha aqui em cima. Bom, agora vamos falar um pouquinho do painel dele. Ele tem um painel digital e a gente vai ligar ele diretamente na energia elétrica. Aqui a gente tem três opções. Ou a gente deixa no meio para deixar desligado. Ou a gente sobe para cima quando a gente estiver com a bateria aqui. Ou a gente desce tudo, que é quando a gente está ligado na energia elétrica. E já aqui nesse botão, ele é um dimmer e ele também é um botão se a gente afundar ele. Se a gente afunda ele, a gente sobe aqui para esses menus que a gente consegue estar mudando tanto os canais quanto o grupo dele. E esse botão também serve para a gente mexer na potência desse LED. A gente consegue abaixar a potência ou a gente consegue aumentar. A variação de carga desse LED é de 1 em 1% e ele é só monocolor, ele não muda a temperatura de cor. E trocando esses grupos e canais, você consegue estar controlando esse Jinbei através de algum controle remoto que seja da marca Jinbei. Bom, pessoal, agora vamos para a prática. Como vocês podem ver, esse LED ele é bem forte. A gente vai colocar uma modelo aqui. A gente vai fazer na prática um teste para a gente ver qual abertura esse LED vai entregar para a gente e como é a qualidade dele. Bom, pessoal, a gente colocou o LED aqui aproximadamente 2 metros de distância. Eu estou com um fotômetro, coloquei no ISO 400 e a velocidade 60. E nessa distância, ele está entregando para a gente uma abertura de 8. Isso lembrando que a gente está com uma panela refletora. Então, conforme a gente for mudando de acessório, essa abertura ela vai mudando também. E agora eu vou dar um zoom aqui para vocês ver a qualidade desse LED e como que ele entrega para a gente o resultado final sem nenhuma edição. Então é isso, pessoal. Esse foi mais um review do LED da Jinbei, 60 watts. Se ficou alguma dúvida, pergunta aqui para a gente. Já aproveito, já peço para se inscrever aqui no canal, deixar o seu joinha e valeu. Até a próxima. Tchau, tchau.